agora o adendo do Corle Azul, Delan Chico. Eu gostaria de chamar o seu adversário do Corner Vermelho, Marcoli, da equipe Jefferson Team. E vamos às apresentações. Ele, do Corner Azul, pesou 60 quilos, da equipe Black Mamba Muay Thai, esse irmão Delan Chico. E o seu adversário do Corner Vermelho, pesou 60 quilos, da equipe Jefferson Team, esse irmão Marconi. E o árbitro central, Fabinho. Yeah.
Pessoal, mais uma salva de palmas para esses dois guerreiros que fizeram uma grande batalha. Eles merecem. E vamos à missão dos juízes. E o campeão é do Corner Azul, Renan Chico. Thank you.